Olá, boa noite. Todos os amigos que nos acompanham na live, todas as noites aqui, a gente no carro sempre, eu e a doutora Letícia Panco correndo a cidade de Curitiba. E é um prazer estar com vocês aqui. Hoje o programa foi linha amarela, né? A gente falou que ia vir ontem, né, Letícia? Hoje veio, tá a linha amarela apresentada para a população em Curitiba. O que que você achou, Letícia? Nossa, eu achei demais, Francisquini. Gostei bastante. Eu, como moradora, quero ver essa obra aí, com certeza, ser concluída. Eu gostei demais também, porque a gente veio planejando já meses, né? Com vários técnicos, ex-presidentes do IPUC, pessoas que têm uma história na arquitetura, na engenharia de Curitiba, desde Jaime Lerner, Cássio e tantos bons prefeitos do passado da história de Curitiba, que tiveram grandes obras, que tinham intervenção na mobilidade de Curitiba. O atual prefeito é só asfalto, asfalto, linha verde inacabada, viaduto da Mário Torinho. É uma obra que é um esqueleto, o viaduto do Orleans nem existe, né? De novo, ele soltou novamente, dizendo que vai fazer de novo. Então, nós temos agora um projeto que vai mudar a história de Curitiba, que é a linha amarela. A gente já teve em Brasília, o Felipe teve numa audiência com o ministro Tarcísio, que é o ministro do governo federal da área de infraestrutura, falando sobre a renovação da concessão da linha férrea de transporte de cargas em áreas urbanas, principalmente a de Curitiba. E eu fiz uma visita, Letícia, bem legal, queria te contar isso. Ontem nós fizemos uma visita técnica, eu peguei o trem lá na estação ferroviária, junto com o pessoal da Rumo, o pessoal da Serra Verde também, as empresas que operam o Litorina, que é a Serra Verde, o turístico, e o de cargas, que é a Rumo. E fiz todo o trecho de trem por dentro de Curitiba, conhecendo os ramais. O primeiro é Almirante Tamandaré até a Rodoferroviária e o segundo Pinhais até a Rodoferroviária. São vários bairros de Curitiba que vão ser impactados, milhares de pessoas e o trânsito que vai melhorar muito nesses eixos, né? A gente botando um VLT, um veículo leve sobre trilhos, moderno, silencioso, com grande capacidade de transporte, nós vamos tirar centenas de ônibus e de carros nessa linha. O que que você acha, Letícia? Sabe, Francisquini, eu vejo, e todo mundo me pergunta: é verdade? O Francisquini está indo lá em campo verificar? Ele pega ônibus, ele pega trem, isso é verdade? Eu falei, claro, e ele é assim mesmo, porque ele é gente do povo. E eu acho que os comentários que me passaram, Francisquini, foi assim: além de ser um projeto que envolve, enfim, técnicos, como você mesmo diz, ele é viável, ele traz uma mobilidade importante, mas ele tem um apelo muito bacana, que é a questão do meio ambiente e também a questão da sustentabilidade. Algo que eu acho que você atrela tudo isso num único projeto, não é? Então, eu, como moradora dessa linha amarela próxima, eu apoiaria, com certeza. E é legal, Letícia, que o projeto é completo, né? É um projeto que prevê, além do trilho, né, ser usado com VLT, o veículo leve sobre trilho, prevê grandes ciclovias, pistas de caminhada, uma repaginação urbanística também, de paisagismo. Eu fui lá esses dias, fiquei fazendo várias gravações e fui conhecer a pista de caminhada, pista de bicicleta, ciclovia, todas improvisadas. Imagina todo esse eixo que a gente chama de linha amarela funcionando e tirando o trânsito da cidade, como você falou, o meio ambiente. Nós vamos ter um veículo elétrico de vez de poluente, transportando uma grande capacidade de pessoas ao mesmo tempo e com qualidade, né? O Wi-Fi disponível, como a gente vem falando. Acho que é o futuro, não são obras a curto prazo, para a gente mostrar que a gente não tem nenhuma hipocrisia, são obras difíceis que vão envolver grandes valores, mas a ideia é buscar parcerias público-privadas, fazer PPPs com empresas de Curitiba, do Paraná, do Brasil, que queiram vir participar e investir na nossa cidade de Curitiba para gerar empregos e renda, e depois operar esse sistema que a gente chama de linha amarela, que vai desafogar em muito a mobilidade em Curitiba. Não é isso, Letícia? Nossa, Franskini, você não sabe que a população também precisa entender que esse é um projeto de urbanismo, mas ele tem um impacto indireto
na saúde também, né, da população, porque você está realmente integrando com pistas de caminhada, calçadas, ciclovias, isso tudo faz com que a própria população tenha uma adesão maior às questões de saúde, hábitos melhores, melhor qualidade de vida. Certamente isso vai contribuir muito para que Curitiba seja ainda mais feliz. É isso aí. E amanhã a gente volta de novo, 8h40, é, pertinho desse horário. Se a gente estiver no carro, fazemos no carro. Se estiver no comitê, no comitê. Importante que nós estamos em movimento, né? A gente continua com as medidas de segurança na área sanitária, né? Tirei a máscara só agora, que o pessoal está bem longe de mim aqui, né? Álcool gel, distanciamento, cuidando da saúde e cuidando também da economia da nossa cidade. Um beijo, Lê. Tchau, querida. Beijo, beijo. Se cuida aí na linha de frente, hein? Vai lá. Vamos lá. Beijo, Tchau. tchau. Tchau.